Salve, salve, galera! Seja muito bem-vindo ao canal. Pra quem não me conhece, sou Douglas FWM e hoje a gente vai fazer crossfit em casa, sim. Ô Douglas, mas por que você tá usando óculos, bandana, tipo... É que tá quente aqui pra caraca, eu meti um óculos pra ficar no visual e meter aquele style. E bora treinar! Peguei meu cronômetro... Cronômetrozinho, vou treinar sozinho hoje. Vou soltar, vai ser 5 deadlift, 5 thruster, 10 flexão e 10 abdominal, só isso. Quer treinar também? Então bora lá que hoje vai render demais. Vou soltar o cronômetro, fica mais fácil. Beleza. Bora lá? Estou usando uma barra W, ok? Para fazer o thruster. Encaixei. Flexão. Não tem segredo nenhum. Só se jogar no chão e arrebentar tudo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Virei. Vou aproveitar que já tô na parede. 1. O ombro tem que encostar no joelho. 2, 3, 4. Vamos encostar no tatame. 5. Sobe. 6. 7, 8, 9, 10. É aquecimento, agora a gente vai treinar. Cada round, marco aqui, tempo limite 15 minutos. Legal com o começo, é muito fácil. Depois vai ficando pior. Cuidado com o queixo. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Vamos
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Terceiro round concluído. Já se inscreveu no canal? Ih, eu acho que você não é inscrito não, hein? Já dá aquela força. Bora treinar. Se inscreve no canal também. A melhor parte é essa. Que eu posso falar, descansar e fazer merchandising. Pezinho concluído. Mais 10. O legal desse treino que ele pega o corpo inteiro, galera. Inteiro. Quarta série concluída. Tô trabalhando posterior, glúteo, lombar, costas no deadlift, thruster. Começo a trabalhar coxa, deadlift. 1, 2, 3, 4, 5. Thruster, trabalho coxa, ombro, esmagando tudo. Agora peitoral, flexão. Já esmaguei o peito, tríceps. Agora abdômen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Qual é o objetivo? Bater 10 séries. 15 minutos ou menos. Se não bater, faz seu melhor. Essa é a parte mais importante. Eu percebi que dá pra fazer o thrust com a barra W ainda. É um pouco diferente da reta, beleza? Já comecei a fadigar. Thank you.
Sexta série concluída. Iniciando a sétima, 9 minutos e 30 ainda, galera. Tô iniciando agora, acho que dá tempo de bater. Agora animou mais. Mano, descansa. Eu tô fatigando. Três, beber uma água aqui. Lembrete, galera, durante esses treinos é um gole só para poder hidratar a garganta. Ah, eu tô sofrendo aqui. O ar tá muito pesado aqui, galera. O que acontece ontem? A 10 de segunda-feira, né? O clima aqui caiu demais. 12 minutos correndo. Então tá difícil de respirar. Dez, vamos partir para a última série. Ah.
na última série. Sei que vai bater o time. 14.27. Vou fazer a última só pra quem chegou aqui. Você vê como seria o treino. Insano. Vai, espera rapidinho. Bora lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fazer 10 séries contínuas, não vai no seu limite, que nem assim, coloquei 15 minutos, você pode colocar as 10 repetições, né, durante 15 minutos, né? 10 deadlift, 10 thruster, 20 flexão, 20 abdominal ou 10 flexão, 10 abdominal, que aí vai mais o seu ritmo. O importante é você fazer o seu melhor. Meu objetivo era bater 10 de cada. Perfeito, cheguei no meu time, 15 minutos, bati, dividi a quantidade, justamente para ter um treino um pouco mais tranquilo em si, né? Sem lesionar muito o meu corpo e ao mesmo tempo esmagar tudo treinando. E para vocês que querem treinar em casa, essa é uma dica top demais. Ah, Douglas, eu não tenho peso para fazer deadlift. Treino thruster. Em vez de fazer 10 deadlift, faz 10 thruster. Isso não vai interferir quase nada no seu treino. Deadlift é uma colocação, o thruster ele vai vir para complementar. Então, trabalhando minha posterior e glúteo, agachamento trabalhando coxa e glúteo. Na hora que eu jogo no press lá em cima, eu trabalho peito, ombro e costas. Então, trabalho muito todo o corpo e esse é o objetivo. Se ficar só nos 3, dá ruim.
Tá boa pra caraca, mano. Boa pra caraca. Então aproveitem, treinem. Não se esquece de inscrever no canal, compartilhar, deixar like, faz tudo aí. E agradecer as 3 mil pessoas. Pessoal, muito obrigado por fazer parte da família. Sejam muito bem-vindos todos. E como sempre digo, né? FWM é pesadérrimo. Vou ver aqui no sol pra ver o resultado. Pesadérrimo. Estoura.